além do processo do triplex, o ex-presidente Lula é réu em outras 4 ações penais em Curitiba e em Brasília. Foi denunciado no caso do sítio de Atibaia. Lula também é alvo de mais 3 inquéritos pela Lava Jato. A defesa do ex-presidente declarou que os procuradores insistem em teses inconstitucionais e ilegais Tem tamanho, tá roncando já. para perseguir Lula e prejudicar a história e a própria. Cansado. Segundo a defesa, 73 testemunhas